Ok. Vamos lá. Boa noite, galera! Sejam todos muito bem-vindos a mais uma live aqui no canal. Estou aqui no DR mais uma vez. Como está aí no na descrição, é o servidor gringo, pessoal. É o servidor antigo aí, YNublar, hashtag 1. Beleza? Eu já estou aqui na fase sub com o Rex. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Eu já estou sub, né? Conforme aqui o desenho aqui. Minha força de mordida já está quase chegando a 120, né? O peso é 1,5 tonelada. Então vamos lá, rapaziada. Minha pontuação aqui é 789, né? Temos que chegar até 1,0. Lembrando que cada minuto eu ganho um ponto, ou seja, daqui a um minuto eu vou para 790. Beleza, rapaziada? Então vamos crescer aqui. Se eu morrer com Rex muito rápido, eu vou lá pro Deathmatch, beleza, rapaziada? Se eu continuar, se eu der sorte aqui, a gente continua aqui mesmo, beleza? Se caso eu morrer muito rápido, assim, pra não ficar nada, pra não ficar sem nada na live, né? Deixa eu dar um salve pra rapaziada que já tá aqui. Eu esqueci de colocar aqui no OBS, pessoal, o captura de jogo pra mostrar o jogo. Eu acabei deixando do MSI, que é um jogo, foi o último que eu fiz a live. Deixa eu dar um salve pra rapaziada aqui. É o Indoraptor, Sandro, J. Farias, Darlan, Sandro, deixa eu ver o que mais aqui, e Darlan, deixa eu ver o que mais. Isso aí, sejam todos bem-vindos, pessoal, à live aí. E vamos crescer com o Rexona aqui por enquanto aqui, beleza? Vamos lá, aqui a minha fome tá mais ou menos cheia, né? Apesar, pessoal, mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui, né, no nesse negócio de forma fome, fala um valor e aqui mostra outro. Ou seja, 85% da fome deveria estar mais ou menos aqui na pontinha do mouse aqui, ó. Né? Mas aqui mostra outra coisa. Então tá meio bugado esse negócio aqui. Não dá pra confiar pelo mostrador ali não, né? Mesmo o mostrador antigo, ele era mais fiel, né? A fome do dinossauro. Deixa eu... Galerinha, como é que tá o áudio aí? Se tiver... Vamos aumentar o áudio do jogo aqui, pessoal. Se tiver muito... Pra 50%, igual vocês estão vendo aí. Se tiver muito... Muito alto ou muito baixo, vocês me avisam aí. Eu vou tentar, pessoal, crescer com esse Rex. Eu vou fazer meu melhor, beleza? Eu até pintei ele de um jeito aqui que se camufla bastante, né? Marronzão. E vamos ver se eu tenho sorte de crescer com esse bichão aqui. Faz um tempo que eu não faço live aqui, né? Me pediram pra me fazer live nos mapas. Esse mapa aqui, que é o mapa Taiwan. É o mapa menor. E tá lotado, galera. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. 115 barra 115. Eu vou ficar muito atento aqui, pessoal, que eu não quero ser surpreendido por ninguém. Pelo menos se eu for morrer, eu morro, né? Pelo menos na luta, né? Não morrer sem saber quem te matou, né? Morrendo numa luta. Então eu vou ficar bem esperto aqui. Deixa eu dar uma olhada no chat aqui. Meu telefone é bem pequeno. A rapaziada já tá falando aí que já tá bom o áudio. Ultimamente, galera, tá meio complicado de fazer live de DI, o vídeo de DI. O vídeo, por enquanto, eu não vou estar fazendo, não, mas por causa de... Não tá tendo muita coisa pra fazer não, rapaziada. Não tem nada pra fazer no jogo assim. O jogo é comer, andar e beber, né? Então, as coisas que aconteciam antigamente não era bem melhor do que hoje, né? Hoje é isso aí que vocês estão vendo aqui, né? Quando vocês comprar o jogo, pessoal, é bom vocês verem essas lives atualizadas aí. É bom vocês verem live, galera, do que vídeo. Porque vídeo, né, acontece coisa ali que não acontece na realidade do jogo, né? Então é muito importante que vocês assistam mais as lives, né? Pra quem for comprar o jogo, né? Pra ver como é que tá a situação real do jogo. Muitos servidores estão cheios? Estão. Porém, né, galera? Não é servidor brasileiro, né? É servidor gringo. Deixa eu deixar o chat dos gringos aqui, né? Mesmo se eu... Tem bastante herbívoro aqui, rapaziada. Eu acredito que esse nublar aqui é o mesmo nublar que foi um dos primeiros servidores de realismo que existiu, né? Então eu acredito que só as regras são as mesmas, né? Eu vou tentar, eu da minha parte eu vou seguir o realismo aqui, né? Os players eu já não sei. Deixa eu ver aqui, rapaziada, aqui. E Sandro, pra mim aqui, cara, tá bastante alto assim, o som do dinossauro aqui. Vocês estão ouvindo aí Maiasauro, Driossauro, Paxefalossauro. Tá bem alto pra mim aqui, mas deixa eu ver, aumenta pra 60. Só que se eu aumentar pra 60, deixa eu aumentar então pra 60 pra ver aqui. Eu acho que vai ficar bem alto hein, o som dos dinossauros, até aqui pra minha cabeça também.
tem um drill aqui fazendo barulho aqui. Esse mapa aqui, pessoal, eu já sei andar nele, né? Diferente daquele outro mapa horrível lá, aquele mapa bem grande. Horrível assim, né? De andar, né? Mas ele é mais... Ele é mais bonito que o outro lá, do que esse aqui, né? Pessoal, tem muito dinossauro aqui. Deixa eu ver se tem lago por aqui. Ah, eu sei que lugar é esse aqui, mas... Eu acho que tem um lago aqui na frente. Um lago pequeno. O problema, pessoal... Ah lá, tem lago sim, ó. O problema... Que eu não sei se esses caras aqui estão andando misturado, né? Carnívoro com herbívoro... Fazendo aquela famosa zona, né? Que vocês já conhecem, né? Eu espero que o rapaziada aqui se comporte bem, né? Servidor de realismo. Aí o Darlan falando que... Ixi, tem muito bicho aqui, cara. Eu tenho medo desses herbívoros aqui virar carnívoro. O Rex, pessoal, esse Rex sub aqui, ó. Eu não vou dizer que ele... Ele caiu muito no mês, ele caiu mais ou menos um pouquinho da sua agilidade. Ele tá um pouco lerdo, esse Rex Sub aqui, galerinha, igual era antigamente. Ele não é aquele Rex Sub bom, que igual era antigamente, não. Ele ficou um pouco ruim. Pelo menos na minha opinião, né? Eu tô jogando aqui, eu vejo uma diferença desse aqui pro Rex Sub antigo. Ele tá mais lerdo. Os sons mudaram também. Caralho, tem muito bicho aqui, velho. Eu tô achando que esses caras tá aqui. Ah lá, ó, tem um parque ali, ó. Pior que eu tenho que chegar. Ih, ele vai me ver. Daqui ele vai começar a falar pra todo mundo que eu tô aqui. Agora que eu vi ali. E galerinha, tá frio pra caramba, viu? Aqui na minha quebrada aqui. Não sei se vocês aí tá, mas aqui tá muito frio. Ai, ai, olha o parasauro ali. Pior que o parasauro dá dano, né, galerinha? É perigoso atacar um parasauro sozinho, assim. Eu não tenho muita força de mordida. Olha lá, tô... Como é que é? Quanto aqui? 127. Eu não tenho mordida, não. Não tem força nenhuma. Mordida de Uta. Pera aí, deixa eu ver o que esses caras estão falando aqui. Ah, eu não consigo passar por esse parasauro não, galera. Não vai dar, não. Mas eu sei o que eu vou fazer aqui. Eu vou dar a volta. Eu vou fingir que eu tô indo embora. E vou ver se eu consigo dar a volta, né? Se eu der a volta, quem sabe eu consigo passar pra trás. É, minha intenção é essa, Sandro, caçar alguma coisa, né? Mas nem tudo dá pra caçar, né? Igual eu mostrei aqui agora, aqui, a mordida desse Rex aqui tá fraca ainda. A mordida, pessoal, ela vai evoluindo de acordo com a evolução do dinossauro. Ou seja, né? À medida que o Rex vai crescendo, a força de mordida dele vai aumentando. É assim que o Rex tá... Os dinossauros agora estão funcionando. Deixa eu colocar aqui. Já começamos bem, já começamos trombando com herbívoro, né? Normalmente a gente não tromba com nada, né? O problema é que essa barulheira toda também atrai outros carnívoros também, né? Então, aqui é negócio, né? Tem que ficar esperto. Tá ali. Ah, os caras tá tudo em cima de montanha. Eu não consigo. Olha lá, tem um monte de bicho ali. Olha isso, cara. Maia. Parasauro. Tem tudo em cima de montanha. Não tem como caçar. Um drill ali na frente ali, ó. Ah, um. Que bicho é aquele ali? É um. É um trike sub. Ih, galerinha, eu vou deixar aqui o trike. Ah, vem pra cá, vem pra cá. Vamos lá.
Ele tá se afastando da manada. É bom achar ele sozinho. Você pega ele sozinho. Isso, eu quero que ele se afaste da manada. Quanto mais ele se afastar, melhor. Então, se eu conseguir pegar esse trike sub. Mentira que eu não matei esse bicho com a mordida do Rex, cara. Caralho, eu não matei ele? Caramba, eu não matei esse bicho, não. Vê uma maia carnívoro ali que veio pra cima, ó. Ah, agora esse aqui vai morrer. O herreiro não aguenta mordida de Rex, não. Nossa, galera, olha como é que o Rex sub ficou tudo muito ruim, cara. Nem herreira tá matando. Ah, morreu agora. Tá doido. Com mordida de matar uma herreira, eu até desanimo de jogar. Eu só não sei se eu matei. Esse herreiro era ADM. Porque se for, eu vou tomar um kick aqui, galera. Que eu estou chamando o ADM ali, ó. Eu não sei se esse herreiro era ADM. Se for. Se for, eu vou tomar um kick desse servidor aqui. Aqui, pessoal, se a gente mata a DM, né, a gente toma kick, viu? Pra você saber já. Ei, Nobus, beleza? Seja bem-vindo à live, hein, maninho? Próxima live de MSI vai ser no celular da UFBRT, hein? Tô dando uma maciada no mapa lá. Vai fazer uma live e vai ser só nos BRT. Darlan, você tá sabendo que tem modelo de... De que? De qual? Torossauro e... Ceratops foi o Roxo que falou no vídeo. Não, não tô sabendo, o Darlan. Em relação à novidade assim, quem tá mais por dentro mesmo é o Gnu, cara. Aí eu entro assim pra jogar, assim começa a crescer um bicho, aí eu paro. Aí depois eu cresço de novo, paro. Tô mais ou menos desse jeito aí. Ah, o Gabriel Vitor respondendo aí. É do Prelude, então. É, mas aí vai ter que liberar o kit, né? O dev kit pra galera começar a mexer nos dinossauros. Pessoal, nesses servidores aqui rolam muito de os caras ficar falando, né? Dando localização pra onde a gente tá, né? Os servidores gringos tem esse problema aí, grave. Não é diferente do Realismo Brasil, não, mas é. Aqui também acontece muito disso. Então a gente tem que ficar de olho aqui. Opa, tem um bicho vindo ali. Que bicho é aquele que tá vindo ali? É pequeno. O que é aquilo? É um maia? Eu acho que é um maia, galera. O que é aquilo? É bebê, eu vou lá. Já era, maia, já era. Sinto muito, você já era. É dois ainda. Você mesmo, grandão. É, agora tem comida pra ficar de boa aqui. Deixa eu comer aqui. Antes que essa carcaça bugue, né? E outra coisa, pessoal. Lembrando que gringo chora demais. Gringo, eu nunca vi bicho chorar igual gringo é. Puta que pariu. Agora eu vou ficar aqui de boa. Infelizmente já tá anoitecendo, né? Aí começa a ficar. Aí vai ficar difícil pra vocês verem, né? Aí eu vou ter que ligar a visão noturna.
Tá quietinho aqui agora. Aquele filhote tá ali ainda, não sei por quê. Parado ali. Mas que susto, viu? Um rex sub e não consegui matar uma herreira com uma mordida só, não é possível. Lembrando que meu ping aqui, pessoal, no canto superior da tela aí, eu acredito que esteja aparecendo na live, tá? Meu ping tá 320. Não é muito bom pra jogar com ping desse não, mas o servidor gringo é assim. É uma bosta. Deixa eu ver aqui. Eu tô 807 pra 1, ainda falta muito ainda pra ganhar, pra chegar o adulto. Se eu tivesse de adulto ali, eu tacava dentado ali, não tava nem aí pra quem tiver na frente. O único problema ali era quebrar a pata ali em cima. Querendo entender por que esse Maia não sai daqui de perto de mim aqui, fica na minha cara aqui. É, agora eu vou ter que beber água. Ah, agora deixa eu ver pra onde é que eu vou. Lá é fria. Eu vou ter que ir pra cá então. Barulho aqui, cara. É, eu vou lá beber água, galerinha. Eu acho que pra mim. Tô desconfiando que esses caras estão fazendo barulho, galerinha, pra outro bicho vir aqui. Esses caras estão fazendo muito barulho aqui, cara. Bosta, viu? Tem comida aqui, filho. Olha, eu não posso sair daqui, não. Olha. Agora que eu sair daqui, galerinha, eles vão falar que eu tô abandonando a carcaça. Esse que é o problema, né? Esses caras aí. Gringo é foda. Nossa, mas é chato, cara. Nossa, olha. Vocês não tem o que fazer, não, filho? Pode vir pegar seu filhote, eu não vou matar seu filhote, não. Eu vou lá beber água, galera. Pra cá mesmo, vou beber água. Eu não sei pra onde é que eu vou beber água. Eu vou beber água pra cá. Eu vou ficar esperto aqui, que esse barulho todo aqui vai atrair bicho. Essa barulheira que eu estou fazendo. Daqui a pouco aparece que giga adulto, rex adulto, é acrocantossauro. Olha, tá perto do filhote, ó. Ele queria chegar perto do filhote. Eu vou andar aqui mais no canto aqui. Só não. Que isso? Tem um bicho que anda perto de mim aqui.
Essa água tá longe pra caramba. Deixa eu correr lá, senão eu vou tomar dano. É, eu vou ficar esperto aqui, rapaziada, que eu tô achando que esses caras tá arrumando alguma coisa pra mim aqui, viu? Esses gringos, eles fazem assim. Esses caras é complicado. Darla, tem um giga lá na frente. Corre. Giga? Eu não vi giga, não. Adulto? Aí se ele me atacar... Eu vou lá no Discord dele e denuncio. Quer dizer, eu tô gravando na live, né? Não vai aparecer o nome dos caras, mas... Esses caras, se eu perceber que eles estão armando pra mim, rapaziada, eu vou denunciar. Nossa, pior, onde a água tá? Meu Deus, olha a diferença da água. Do lugar onde eu tava, onde tem água. Mas eu acho que eu sei onde a carcaça tá. Acho que eu não vou esquecer, não. Vou ter que ir lá antes que anoiteça. Pra vocês verem, provavelmente já tá escuro já. Pra mim ainda dá pra ver alguma coisa. Dá pra ver bastante ainda. Deixa eu ficar no bot aqui que eu tô chegando perto da poça d'água. Daqui a pouco eu não consigo. Alguém, se tiver alguém bebendo água aqui, eu tô ferrado. Realmente, pessoal, o Rex Sub tá muito lento. Misericórdia. Até o bot dele tá mais devagar. E ele não era assim. Gente, Gabriel. Ah, mano, eu jogo Will Savannah no Roblox. Lá os gringos. Eu falo aí nisso. Ah, nisso eu acho que é legal o inglês. É legal. Quari, eu acho que é isso. Salve, seja bem-vindo, hein, maninho. Darlan. Tô brincando. É, vai que você viu ou não vi, né? Porque normalmente não tem nada que eu não consiga ver, não, né? Eu sempre consigo ver. Eu presto bastante atenção no que tá acontecendo em volta. Deixa eu voltar lá. Pra carcaça. Já vou ter que ficar... Ah, é, pessoal, essas... dizem que essas carcaças, elas não estão ficando mais não, elas estão sumindo. Tipo assim, você mata igual eu matei lá o Maiasauro lá, ó. Aí eu não sei com quanto tempo, não, ela some. Do nada ela some, galera, tá acontecendo isso. Então, ou seja, né, você mata... E daqui a um determinado tempo que eu não sei quanto, o... A carcaça desaparece. Isso é um bug do jogo. Não era assim. Isso acontecia no Deathmatch, né? Mas em servidor... Em servidores de... Mapa, né? Igual esse aqui é. Eu não me recordava disso, não. É, galerinha. Agora eu vou ter que usar visor noturno. Não consigo ver mais nada. E pior que não é muito bom, não é bom ficar andando à noite, galera. Não é bom. Eu vou no bot pra não fazer barulho. Deixa eu ver aqui. O lugar onde eu matei o coice tá é por aqui, ó. Deixa eu ver aqui, Gabriel. Acontece... Lá no Ilha de Savana acontece... Acontece búfalo protegendo leão, búfalo matando sem motivo, aparente leões matando hienas por matar, mas estão nem aí. Leopardo guepardo. Ah, é esse mesmo, cara, servidor. Eu nunca joguei esse jogo não, mas se os servidores. Se for servidor, essas coisas acontecem mesmo. Com regra ou sem regra, essas coisas acontecem. E é chato isso. Desanima, você perde. Desanima de jogar jogo. Como lá, né? Os animais, né? Atuais, não são dinossauros lá. É
Não faz sentido nenhum, né? Búfalo defender leão, né, mano? Isso não existe. Nunca aconteceu isso. Eu nunca ouvi falar nisso. Mas acontece, pessoal. Isso aqui pode. Esse herbívoro, esse cara pode estar lá no Discord lá conversando entre eles aí, chamando o Rex adulto e giga pra cá pra me matar. Essas coisas acontecem no The Eye. Os gringos no chat tá falando do giga. Aí eu tava reparando aqui, toda hora é giga, giga, giga. Só que Rex subadulto nem correndo consegue fugir de giga. É, galerinha, eu deveria ter ido beber água mais cedo, porque ainda tava clara pra me achar a carcaça. A carcaça do Herreira tá ali, então eu matei o coisa, foi pra cá, ó. Algum lugar aqui, ó. Se tivesse de dia, eu estaria no lugar. Eu teria vendo ela. Eu nem com a visão coisa. Ah, tá ali, ó. A carcaça tá ali, galera. Tá ali ainda. E como ela tá aqui, eu vou lá pro topo da montanha, lá em cima, lá pra mim ficar de boa. Porque de noite vocês vão ter que esperar até amanhecer pra gente voltar a ter a game, a live, né? Porque agora não tem muito o que fazer, não. Pessoal, vocês lembram quando antigamente a visão noturna você conseguia ver tudo? Ou seja, né, no, durante a noite dava pra fazer live tranquilo, né? Não atrapalhava agora. E eu, por exemplo, nesse mapa aqui, ó, o tal do Gama não funciona, né? E lá no V3 funciona, rapaziada. Aí, ou seja, lá fica dia 24 horas, né? Tem uma hora ou outra lá que escurece assim, mas mesmo assim ainda dá pra ver. Claro, se você não tiver em mata fechada, né? É, agora deitar aqui, pessoal. Não tem o que fazer, não. Esperar, né? Ficar zanzando por aí no escuro aí é pedir pra morrer. Eu já tô. Não, os bichos estão indo, o diabo. Olha lá, eu já tô 822, né? 900. Daqui a pouco chega 900 e depois eu vou pra. É, 1. Aí 1 vira um adulto. Aí depois é 0,8 até 1 de novo, né? Aí eu ganho peso. Aí eu tô full adulto. Ah, Gabriel, aposto que acontece a mesma coisa no DA. Acontece, ô. Ih, acontece muito, ô, Gabriel. Você não tem noção. Deu muito cara aí que. Eu acho que a pior coisa, pessoal. Uma coisa que eu desanimei de jogar no realismo, Brasil, é da localização de dinossauro. Nossa, nem fudendo, pessoal. Isso aí acho que é uma das piores. Que você. O cara vai. Às vezes você tá lá de giga, né? Aí você matou. Vamos pular. Você tretou com um acrocanto. Né? Você tá de giga, matou um acro. Aí esse cara que tá de acro. É amigo do cara que tá de espinho que tá jogando servidor. Porque tem esse negócio de clã, né? Como eu tenho um clã meu. É o clã El. Aí esse cara do Espina fala onde que eu matei ele de Acro. Aí aparece, aí vamos supor, né? Eu chego lá, eu tô lá, né? Com a carcaça, como a carcaça acaba e tem um Espina lá na minha cara me esperando. Às vezes ele fica escondido esperando a carcaça acabar para ele ter um motivo, pessoal, para ele atacar. Entendeu? Então isso aqui que rebenta mesmo, rebenta pra caralho de você jogar um servidor assim. Ah, perdido na loucura. Salve, seja bem-vindo, maninho. Seja bem-vindo à live aí, Pel Game. Salve, Pel Game, beleza? Então essas coisas acontecem, pessoal. Não é só ideia, não. Igual o Gabriel falou que acontece no Yu de Savana. Ah, eu acho que esses servidores aí, tudo que você, né? É, joga comandando o bicho, você tá numa área, aí a outra pessoa que consegue acessar essa área, né? Um mundo aberto, essas coisas acontecem, de dar localização.
Né, isso aí, nossa, isso tem na anima geral. O cara tem que entender que o Giga é mais forte que o Acro, né, velho? Não vai ter jeito, o cara. Ele... Aí o cara fica puto que eu matei o Acro dele. Ele vai falar com um amigo dele pra me matar que ele tá de espino. Ou de Rex. Isso, eu já passei por tanto isso, galera. Nossa, eu vou contar quantas vezes, dá até pra contar um livro. Escrever um livro. Tanta sacanagem que acontece aí. Eu não manjo muito de inglês, não, mas eu abro o chat em inglês e só pra me ver se vocês vão falar meu nome, né? Se eu falar meu nome, eu já fico ligado. Ih, os caras já. Vai querer me banir. Eu achei que aquele errei era um ADM. Depois que eu ataquei, que eu fui lembrar, nem né? Será que é ADM? Porque normalmente o errei é do progressão, né? Ou o cara ganha de sorteio, né, pessoal? Ou então é ADM, né? E matar ADM é suicídio. O cara logo aí com o Hiporex e vem atrás de você pra te matar. Deixa eu ver aqui o maninho aqui. Vixe, é difícil demais. É Togia? Acho que é Togia. Eduardo, já ouviu falar do canal do Elite? Sim, ó, inclusive o maninho. Eu já cheguei até a gravar lá. Com ele, né? Na série do Ronaldinho, né? Que é a história do Rex, né? De bebezinho, né? Eu participei lá umas 3 vezes lá, umas gravações lá. Eu não me recordo agora o título não, senão até te falava. Eu já gravei já com ele lá. Vamos ver aqui o Gabriel. Na próxima vez faz um dilo totalmente verde. Vai ajudar na caça e na fuga e vai. Ficando bem na mata. É, o dilo é bom, né? O dilo agora tem vantagem, né? Ah, e o Dilo, pessoal, ele consegue matar o Rex Sub, viu? Porque o Dilo durante a noite, né? Tem vantagem, né? É a melhor visão noturna, né? Do jogo. Esse é o Panguá aqui, eu perco. Porque o Rex Sub e o Dilo gira mais ou menos quase a mesma coisa, né? Só que. Deixa eu ver como é que tá minha mordida aqui. 175. É mordida de Uta ainda. Muito fraco. Tanto que eu dei uma mordida no Herrera lá, o Herrera sobreviveu ainda, né? Uma mordida de Rex. Perdidos. Seu Rex tá filhote ainda. É que cheguei agora. Não, então, perdidos. Eu tava já progredindo pra ele. Né? Eu comecei a live aqui com um sub, né? 789. Eu já tava sub, já pra, né, pra adiantar, né? Pra não ficar tão chato. Porque filhotinho, né? A gente que só anda, né? Né? E mata bot. Aí lá pra amanhecer aqui fica menor, né? O Rex Sub já é uma coisa, né? Comparado assim com o Giga, né? O Rex Sub comparado com o Giga Sub é outra coisa, é outros 500. O Giga Sub é horrível. Pra vocês que vão comprar o jogo aí, não vai arrumar confusão com o Giga Sub, não, que vocês morrem. Vocês vão perder o Giga de vocês. Darlan, você era o filhote ou. Como é que é? Você era o filhote ou a fêmea? Não, não, eu peguei ele. Eu peguei o filhote mesmo. Rex macho, né? Male. Olha lá, subadulto. Né? Quase 2 toneladas. O máximo de velocidade dele é 33 e 177, né? De força de mordida. É um Rex macho. Deixa eu ver aqui. O Perdido. Nossa, você participou dessa série? Caraca, mano, que legal. Já não sabia. Sim, eu já participei, o Gnu participou. Há uma rapaziada que joga no servidor de realismo, o Perdido. O Elite, ele chama, né? Ele chama a rapaziada no privado e a rapaziada que joga com ele, a rapaziada, né, grava lá e aparece, né? Aparece sim, né? Na história, né? Pra não ficar muito feio, né, o vídeo, aí ele tira o nome, né, do nome em cima, né, dos dinossauros, né? Fica muito feio. Darlan, na série do Ronaldinho, exatamente. Eu participei também de outros vídeos com ele lá, na época que eu. Rapaziada, vocês lembram do Ultra Raptor elétrico? Se vocês lembram, eu participei também lá, né? Eu era o Xantungossauro. E o Elite, mas a rapaziada lá, inclusive até o Gnu tava no meio lá, eles eram os Uta e me caçaram, né? Aí foi um vídeo que a gente fez lá pro Elite. O Peu Game entrou no servidor. Demorou, Peu.
Sim, eu tô sub, exatamente. Ô, perdidos. Ah, pessoal, lembrando aqui, ó, pra quem for comprar um jogo, onde tá meu mouse aqui, eu não sei se vai aparecer na live se porque, né, o número tá muito pequeno, mas aqui tem a hora. Meia-noite e 28. E começa a amanhecer lá pras 4h30 da manhã, né? Então vai demorar um cadinho, né? Vamos ficar de castigo aqui pelo menos umas meia hora aqui, né? A noite dura meia hora. O perdiz, mano, meu sonho é jogar de. Eu amo, é, mas tenho, não tenho condições, mas tudo bem. Sei que um dia chega lá. Ah, DL tá muito caro, não, cara. Arrumar seu primeiro serviço aí, você pesquisa uma máquina aí, né? Faz orçamento de uma máquina aí e compra o jogo não tá muito caro, não. Tá R$ 38, mais ou menos. Não, acho que não tá mais que isso, não. Velhos tempos e bons tempos, né, o Darlan? Aquela época era boa, cara. Tinha mod de tudo, né? Tinha as skins bacanas. Eu acho as skins antigas melhor do que essas que a gente faz, pra ser sincero com vocês. Sem mentira nenhuma, pessoal. As skins já eram prontas, já eram bonitas as skins. Igual até essas skins feias que a gente tá fazendo. Não é que as skins é feia, né? É porque o kit de tinta que o Dond deu pra gente é horrível. É rosa com um amarelo feio, um bege, um marrom feio. Não tem umas cores legais, né? Umas cores vivas. Deixa eu ver aqui, Gabriel, perdido na loucura. Eu também, mano, mas. Mesmo assim, mas. Ah, tá respondendo. Respondendo perdido. Com certeza a Pink tá no servidor. Peraí, qual é a, você conhece a Pink ou tem alguém? Ou você é a Pink? Eu perguntei ela sobre você. Peraí, então alguém tá me enrolando aqui. Eu queria saber quem é você. É do Game Salve, seja bem-vindo, maninho, à live Perdidos. Ah, eu já trabalho, cara, eu tenho. Eu tô jogando meu celular. Como é que é? Eu tô jogando meu celular tem 14 anos. É, pô, você vai juntando, hein? E já recomendo você comprar uma máquina ou perdidos. Pra você não se arrepender depois. Igual eu fiz uma vez. É, pesquisa uma máquina potente aí, cara. Porque a tendência não só do DA, de todos os jogos que estão vindo, jogos mais novos, né? Esses jogos mais novos vai tudo exigir máquina potente, né? Então eu recomendo comprar um PC, já preparar um PC bom aí. Uma mesma quantidade de memória boa, uma placa de vídeo boa, um processador bom, uma placa-mãe boa, uma fonte boa, seja lá um gabinete grande. Eu recomendo você comprar um gabinete bem grande. Pra, eu não sei se você vai ter interesse de um dia você mesmo fazer a manutenção do seu próprio computador, então, né, fica mais até mais fácil, né, um gabinete grande, né? Darlan era, tinha o um mod do deserto. É, o deserto faz falta, né, cara? Nossa. Você gosta até lembrar aqui. E o mapa do deserto, ele tinha um defeito muito grave, né? No início dele. Ele não tinha plantas para herbívoro. Aí antes do Dond desativar essas coisas tudo, né? Tudo que vocês conhecem. O mapa do deserto, o cara que faz o mapa do deserto, ele chegou a colocar. É a planta pros herbívoros, né? Aí o mapa ficou completo, o mapa ficou top demais. Tava bugado aí numa planta meio cabulosa, mas era comestível, né? Ai, ai, essa noite é chata pra caralho. Eu não tenho paciência não, galera, com essa noite aqui não, viu? Até pra vocês que estão assistindo, pessoal, é chato. Mas você fica andando aí durante a noite, hein, né? Você sabe o que vai acontecer, né? Andando sem ver as coisas. Toma com o Rex adulto aí, só um bote e uma mordida. Quando quebra a perna, na segunda mordida ele me mata. Eu tô querendo saber quem é você, ô Pelguinho. Depois eu vou descobrir, não é muito difícil descobrir, não. Como é que é? A Pink ou Rosa? Ela é minha amiga da escola. Eu perguntei ela qual é a relação dela com você, ela falou que não te conhece. Eu perguntei, quem é o Pelgame?
Ela falou que não te conhece, não. Eu não sei se você é ela, não sei quem é você, não. É curioso saber quem é você, porque eu não sei quem é você, não. Edu Game, qual foi o braço do seu PC? Ah, eu tenho 12 de RAM de memória, né? É, um pente de 8, um pente de 4. Somando em 1333 MHz, que é uma bosta. Mas já é alguma coisa. Então 12 de RAM, pessoal. 8, 12, 16, 4 não serve. Tem que ser 8 pra cima. E à medida que o jogo foi evoluindo, nem 8 vai servir mais. Aí vocês vão ter que ter 12 ou 16. Uma GTX 960 de 2 GB, que equivale a uma 1050 Ti. É a mesma coisa. Vocês podem pesquisar aí que 960 e 1050 Ti é a mesma coisa. Tá mais ou menos em uma diferença de 2 a 3 FPS. Que pra mim não é nada. E um i7 4990, 3,6 GHz, com turbo para 4,0 GHz, com 8 núcleos, né? Ou seja, meu processador é bom. Meu processador, minha placa, minha memória já, né? Eu consigo rodar qualquer coisa. Não vai rodar no full, né? Mas eu rodo qualquer coisa. Qualquer jogo que eu boto aqui funciona. Com gráfico mediano alto. Deixa eu beber uma água ali, rapaziada. Só um segundo. Voltei. Olha a boca aqui, porque tá perdido. Mas o DR tá melhorando. O cara tá chegando. O piteiro tá chegando. Muito dino novo. É, mas pessoal, é o perdido. O pessoal tá comentando que isso aí vai ser DLC, cara. É possível que vira uma DLC. Aí vai ter que comprar, né? Não sei quanto uma DLC do DR vai valer, mas não pode valer mais que o próprio jogo, né? Então vai estar numa faixa aí de 30 e poucos, 30, R$ 20. Mas e se isso virar DLC, que a rapaziada já tá comentando? É, esse jogo vai mudar muita coisa, viu, cara? Esse eu tenho certeza que vai ter que mudar muita coisa aí. Porque uns caras vai ter dinossauro X e outros não vai ter. Aí os caras tendo esse dinossauro, eles vão ter que criar algum mod assim pro cara ver, né? Ver esse dinossauro, né? Eu não tenho a DLC, o fulano de tal tem. Aí o fulano de tal tá jogando pro piteiro. Eu não tenho piteiro, como é que eu vou ver o piteiro? Então vai ter meio que uma MTL ali. Vai ter que fazer uma mudança cabulosa, cara. E fora as outras coisas que eu não tô lembrando, né? Eu tava até pensando nisso, as outras que eu não tô lembrando agora. Mas vai mudar muita coisa nisso aqui. E vai ter que mudar mapa, né? Porque o piteiro voando nesse mapa aqui não vai rolar, não. Perdidos, verdade, porque os Dilophosaurus caçam à noite e vem em grupo. Aquele barulho que eles fazem para confundir o adversário é muito desesperado. É, cara, o som dele é terrível, né? Do Dilo, né? Ele chega pertinho de você e faz barulho, né? Daqui a pouco, lá longe, lá você ouve o barulho de novo. Daqui a pouco você começa a ouvir um, aí ouve dois, ouve três, ouve quatro, ouve cinco, ouve seis, aí o bicho pega. Ninguém pode saber que eu sou Pio Gamer. Não, você é um mistério mesmo. Eu não sei se você é a Pink, você é a amiga da Pink. Não sei quem é você, não. Eu perguntei quem é você pra ela. Ela não falou que nem te conhece, não sabe quem é você. Alguém tá me enrolando aí. Aí falar nela, ela aí, ó. Nossa, noite longa, né? É, desse jeito aí, ó. Você foi entrar nesse mapa bosta aqui, ô Gabriel. Vai ficar aí de castigo aí, ó. Meia hora. É meia hora, ô Gabriel, que é a noite, viu? Meia hora de live sem nada pra fazer. Só esperar amanhecer. E aí, Pink, beleza? Seja bem-vindo à live. Eu queria saber quem é esse Pio Game. Você falou que não conhece esse Pio Game aí. Plataforma é aqui? Pink ou Rosa? Tu não é minha amiga da escola?
Da escola? Caralho, peraí. Então já tem tempo então que vocês se conhecem desde a escola, caralho. Como é que é o negócio aqui? Ah, então você é o Pedro. Ah, tá. Quem que é você agora? Edu, ele vai chegar no Prelude, é um mod. Cara, o Prelude prometeu tanto mod, mas não é que os caras não prometeram não cumprir, é porque o Dev Kit não tá liberado pros pessoal que é dono de servidor, o Gabriel. E por isso que eles não conseguem fazer, porque não tem acesso. Ele precisa lá do equipamento, né? Que eu não sei, eu nunca vi isso. Os caras começam a modelar os dinossauros, né? Mas eu acredito que o dono não vai liberar isso mais não, cara. Eu não sei como é que esses caras estão fazendo isso, já tem o programa deles lá. Eu não sou programador, não entendo nada de programação. Mas tudo que for feito no DI, do DI, tem que ter aprovação do Donde. Senão o Donde vê lá, descobre lá que você fez lá, fiz lá um caixa do Tom Saul lá. O Donde fica sabendo Amanheceu, ô glória a Deus. E ele sabe que você fez e não pediu autorização, você toma pra dentro. Tem um lava aqui, galera. Deixa eu ver se minha carcaça de maia tá aqui ainda. Tá não, ó. Sumiu. Bosta, hein? Ah, não, tá aqui. Pera aí, tá aqui ou não tá ainda? Deixa eu ver. É, não, tá aqui mais, não. Perdi minha carcaça. Ela sumiu. Lembra o pessoal que eu falei que as carcaças somem? É, pessoal. Mãe, deixa eu ficar ligado aqui no esquema aqui. Me comentar, ver os comentários de vocês aí. Pera aí. Tem um asa aqui, eu vou matar esse asa. Café da manhã? Não, minha fome tá muito baixa, agora que eu vi isso, cara. Puta merda. Caralho. É, na última atualização falou que a fome dos Apex vou cair muito rápido também, né? Então. Eu, pelo menos isso ele avisou, né? Ele tá aqui, ó. Cadê essa merda? Olha ali. Deixa eu ver aqui mais. Vixe, mano, passou comentário pra caralho aqui. TX00, salve, seja bem-vindo à live. Deixa eu ver aqui mais aqui. Tem alguém me. Como é que é? Tô aqui. O TX00, tô aqui. Deu sem subir. Não entendi. Ô Darlan, valeu. Valeu pela presença aí, cara. Até a próxima live aí. Tamo junto. Tinha um piscitaco aqui, cara. Eu perdi. Eu vou falar pelo TX00 que é mais fácil. Porque o seu nome é difícil também. Deixa eu ver aqui.
Eu tô 210 de força de mordida. Ainda não é suficiente pra tentar comparar salvo, não. Deixa eu voltar lá pra me beber água ali embaixo, lá. Primeiro eu sei que aqui tem comida, né? Tem um restaurante aqui, restaurante aqui. Eu perdi o bicho que tava ali. Tinha um ave e um outro bicho ali. Eu perdi, ele sumiu. Deixa eu lá beber água. Bom, pessoal, o servidor tá full, né? 115 pessoas online. Nossa, eu virar Rex adulto ali, eu vou dar uma bocada naqueles bichos que estão ali, galerinha. Vocês não tem noção. Vou chegar chegando ali. Rapaziada que entrou agora, seja bem-vindo à live aí, porque eu não falei o nome. Mas seja bem-vindo aí, rapaziada. Parece que eu vi alguma coisa ali, hein? Escondido no meio daquele matagal ali. Ou eu ouvi, ou foi pressão minha. Eu não sei se eu ouvi. É, se for alguma coisa, escondeu de mim, né? Porque se fosse maior, viria me matar. Ou ia ver bem em cima, né? Me deu uma vacilada aqui agora aqui. Ah, galerinha, quando eu virar adulto, eu vou entrar lá no meio daquele buraco ali. E vou matar bicho. Ah, eu vou matar. Sabe como é bom ouvir som de parasol, galera? Vocês não sabem como é bom isso. Vocês não estão entendendo. Quanto de vida que eu tenho aqui? Ah, 1900. Não, eu não vou aguentar a porrada do parasol, não. Não vou, não. Não dá, hein? Não dá, galera, pra mim lá. Bosta, viu? E tem um diabo lá no meio também, lá. Diabo, que dá uma porrada em mim, já era pra mim. O Rex sub não aguenta diabo, não. Tô achando estranho que essa barulheira que esses caras fazem aí não vem nenhum carnívoro pra cá. Apesar que onde eles estão ali é uma parte isolada do mapa. Eu conheço essa área aqui, eu sei onde eu tô. Como é que é? Ah, Rosa, eu vou contar pra professora. Vixe, Maria. Treta da escola, né? Ah, eu lembro na época da escola. Era bom, né, galera? Era bom porque ninguém tava nem aí pra nada, né? Não tinha. Era só brincar e estudar. Oh, vida boa, aquela época. Essa área que eu tô. Essa área onde tem esse poço d'água aqui, ó, já é uma área que já tem movimento. Então eu já vou ficar esperto aqui. É uma área também, vocês estão vendo que tem bastante mata, né, pessoal? Eu posso sair bicho de qualquer lugar aqui. Eu posso estar caindo numa armadilha aqui agora aqui, né? Não tô nem sabendo. Podia trombar com outro Rex sub aqui, né? Ou ele andava comigo, ou a gente sai na porrada. Mas ele andava me seguindo. Eu não ia na onde que ele for, não. Porque ele leva eu pra um Rex adulto, ou um Giga, sei lá, e me mata. Então pode ser trombar com um gringo, hein, rapaziada? Perdidos, a live vai até que hora? Ah, é boa? Sei lá, cara, não sei. Também tem isso, ou perdido. Eu vou crescer, né? Primeiro dar um grote pro adulto, né? Aí numa outra live eu continuo com o adulto, né? Essa é a minha intenção por enquanto.
Quer ver, ó? Deixa eu te mostrar aqui. Eu tô 8,56, né? Ainda falta bastante ainda. Eu vou ficar aqui até 1,0. Depois de 1,0, eu vou lá e dou uma pausa, né, e continuo numa outra live. É isso, colocando cobra bomba. Meu Deus do céu. Isso aí eu não fazia, não. Bomba na escola, cobra, você tá doido. Não, já teve uma vez uma menina levou uma cobra pra escola. Uma coral. Eu não lembro se ela, não sei se era verdadeira ou falsa, mas ela levou. Eu não me recordo, isso foi no, acho que foi no meu primeiro ano. Ela achou na casa dela lá e levou lá pra escola pra professora de biologia. É, agora eu vou voltar lá pra ver se eu pego alguém desgarrado. Cara, é impressionante como nenhum carnívoro veio pra cá, cara. Só eu aqui. O pessoal acha estranho, nenhum desses caras viu esse bicho aqui, não? Cadê você, ô melancia? Cadê a melancia? Olha ele. Bicho, aguenta a mordida de Rex, suba aí. Puta merda. Pronto. Melancia até encheu a fome. Olha lá, ali tá cheio, mas deixa eu ver aqui. 93, ó. Que é naquele dia que você colocou o peixe na cabeça da diretora inteira. Ai, caralho. Ah, hackzinho cresce, hackzinho. Pra nós começar a botar terror nesse negócio aqui. É que o meu inimigo aqui é Giga, né? Giga e outro Rex. Se eu trombar com esses bichos aí sozinho vai ser complicado. Vamos ver se a gente tenta levar pelo menos um, né? Apesar que o ping aqui não tá ajudando. Quer dizer então que o Peu Game e a Pink eram amigos de escola. Agora tá esclarecido. Ah, você chamava ela de Rosa, o apelido dela é Rosa. Ah, tá. A Rosa faltava na escola. Você não sabe o comportamento dela. O quê? Era a dela, era 5. Na minha época de escola, os caras me chamavam de nerd, né? Os nerd. Ai, na época dele fala os nerds chegando aí. De jeito. Aí a gente falava, olha os sem futuros aí. Aí eles falavam, a gente ficou sem futuro depois. Não vou nem cumprimentar essa parte não. Mas todo dia era ele e dava risada, viu? Eu fiquei sem futuro depois que eu fiz isso e isso com sua mãe. Ai, ai. Era engraçado nessa época. Olha os sem futuros aí. Olha os dead, olha os sem futuro. Eu fiz futuro depois que eu arranco a sua mãe. Ai, caçando. Tá mesmo.
Não, agora que eu vi o boca aberta ali, ó, me vigiando ali, ó. Eu paro só ali no topo da montanha ali, falando bosta ali, ó. Merda, velho. O cara tava o tempo todo me vigiando dali. Footplayer. Salve, seja bem-vindo à live. Quanto tempo? Como é que é? Tá, quanto tempo de live? Eu não sei, cara. Eu comecei a live faz 7 horas aqui, agora já é 8, né? Uma hora. Ah, perdi. Já volto, vou ali no mercado. Já volto. Agora me espera. A live tá rolando. Demorou, perdido. Vai lá, mas volta aí, hein? Rapidão lá e volta aí. Vamos ver que se eu trombar com alguma coisa aqui. Tomara que eu consiga trombar com alguma coisa que eu consiga matar, né? É, mas tem um parasol ali em cima do topo da montanha ali, caguetando ali, ó. Bosta, cara. Olha isso, cara, aqui. Ah lá, tem outro ali. O outro parasol ali no topo da montanha ali. Eu estou vigiando a entrada. Eu estou vigiando a entrada lá. Cadê você, adulto? Deixa eu ver se eu te vejo daqui. Gabriel. Mano, tá baixando o arco de celular que tá pedindo o código do jogo. Vou procurar aqui. Já volto. Beleza, Gabriel, tranquilo. Demorou. Arco pra celular? Tem arco no celular? Caralho. Não, o arco é 180 GB instalado? Não. Agora faz sentido. Agora por isso que eu perguntei, eu não te conhecia. Salve, Thaís. E aí, Pink, beleza? Bem-vindo à live. Ah, era essa Pink Thaís que eu tava falando, o teu game. Ah, então era outra Pink. Ah, agora faz sentido as coisas. Por isso que eu perguntei, ela falou que não te conhecia. Nossa, vai dar. Porra desse parasaur aqui, bem na, ele tá vigiando ali, ó. Nossa, olha. Cala a boca, parasaur. Nossa, ele tá falando. Estou fazendo é guarda. Vou tentar enfiar no meio desses caras aqui pra ver o que, que vai dar. Eu vi você. Os caras falando ali. Você me viu? É mesmo? Não é quando é grote aqui, você não vai querer me ver, não. Eu vou quebrar sua perna, aí você vai morrer. Não, tem dois ali, ó. Aqui, bebê, aqui na minha frente aqui.
Diablo aqui é difícil, galera. É, Diablo é muito forte. Diminui um pouco o som que tá alto pra caramba. Não sei se pra vocês. Ai, caralho. Não, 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 não. Se eu desse growth aqui, cara, nossa. Era uma mordida, só quebrava a perna desses caras e pau. Ó, velho, eu tenho que dar growth nisso aqui, mano do céu. Uai, outra ping. Tá cheio de ping. Ai, agora faz sentido, eu achei que era... Ah, agora faz sentido, sim, agora entendi. Eita, pera aí, galerinha. O diabo tá correndo aqui, tá passando aqui, ó. É ele ali, ó. Como é que é? Eduardo, tinha iguana no cabelo da Pink na escola, foi por causa da pulo. Eu me olhei com seu senhor. Nossa senhora, imagina, mata a menina do coração, velho. Colocaram a iguana no cabelo dela. Matou até a iguana, né, coitada. Olha os caras ali, ó. Ah, velho, os caras só ficam em montanha, galera. Isso que me mata de raiva é isso, velho. Ah, esse negócio de dinossauro em montanha é foda, velho. Olha isso ali, ó. Olha isso passando ali, ó. Ai. Olha o diabo ali, ó. Boca aberta ali, ó. Eu vou dar uma mordida nesse diabo. Não, mas você dá uma mordida nele. Eu vou tomar uma chifrada. Isso, vem, Drill. Caralho, olha quanto bicho tem ali, velho, olha. Apareceu outro diabo. Nossa, se eu tivesse adulto, mano do céu. Nenhum daqueles bichos ali me dá dano. Nenhum. Nossa, eu vacilei com aquele bicho, nem dá pra me pegar ele. Bosta aqui. Bosta, velho. Cara. Ai, ai. Ah, todo dia não leva um iguana, leva lagartixa, leva não sei o quê. Ah, se eu desse growth ali. Ah. É, ih, será que vai me ver? Eu vou fazer a curva aqui, galera. Ah, ele me viu. Ah, quebrou a perna? Se fudeu. Ah, eu vou matar. Quebrou a perna. Nossa senhora. Ai, ai, ai. Nossa. Caralho, para só não parar de me atacar, não, velho. Para só no carnívoro. Matei? Matei. Ah, otário! Otário, matei. Otário, matei. Caralho. Esse bicho corre demais, velho. Puta que pariu, eu tomei porrada dele.
Sai daí, ô carnívoro. Deixa eu lá comer, né? Ah, dois ainda. Ah, agora é meu prêmio. Nossa, só não vem a bicharada pra cá. O otário quebrou a perna e foi ficar longe dos amigos dele. Agora eu vou ter comida bastante. Esse bicho aqui dá comida pra caramba. Que drill bonitinho, velho. Deixa eu ficar esperto aqui, que foi um barulho. Por que que aquele cara tá ali? Ah, deve ter que foi comer. Já tem dois ali me cercando ali, ó. Esse cara quer me pegar na porrada, quer ver? E parasauro ali, já me deu dano. Ele quer me pegar na porrada aqui, parasauro ali. O cara mongol, o cara quebra a perna e fica panguando ali no meio do campo aberto ali. Ih, a minha sede já tá baixando, né? A sede tá baixando bastante, pessoal, do Rex. Nossa, que loucura. Eduardo, imagina eu e a Rosa, a gente na nona série. Nona? Existe a nona? Eu e ela só aprontava, imagino. Ah, mas é bom, galerinha. Isso aí faz parte da infância, né? Faz parte da infância. Eu já sei que o meu Rex tá matando o Pac, né? Deixa eu ver aqui. 97. Tá bom. Tá matando Pac. Olha a carcaça dele que vai desaparecer qualquer hora. Ah, se eu tiver de Rex azul, quer ver se aquele parasaurinha vir. Quebrar a perna dele. Quebrar a perna dele, eu quero ver. Ele ia ficar fazendo graça aqui. Aí, Pink, olha como é que esse servidor aqui tá ótimo. Olha o banquete ali em cima ali, ó. Comida pra tudo que eu tenho lá. Olha lá onde os caras tá, velho. Os caras tá lá. Olha lá, tem um com pata quebrada ali em cima, ó. Daqui eu vi, ó. Não, não. Peraí, tá ou não tá com pata quebrada? Não tá, não. Como é que esse cara quebrou a perna aqui, velho? Olha isso, cara. Olha tanto de filhote. Eu gostei desse servidor aqui, velho. Fazia um tempo que eu não vi isso aqui, galerinha. Um bando de herbívoro. Eu até tinha me esquecido o que é herbívoro. Olha lá, quase que quebra a perna também, aqui, boca aberta ali, ó. Quase quebra a perna, quase. Eu vou lá beber água, aproveitar agora, porque já vai anoitecer. Eu vou comer a carcaça também, galerinha. Pronto, estamos full nessa bagaça. Agora vamos lá beber água, tá longe pra caramba, mas vamos lá. Lá na frente tem uma árvore. Vamos lá, né? Perdi minha hora nesse serviço.
O alho aqui é bom também. Comportamento 8 da rosa 2. O que que significa esses números aí, ó, meu game? Eu não sei que, eu não me recordo desses números, não. Oito, dois? Eu não sei o que significa, não. Pink, tem que gravar vídeo, fazer live. Eu, você e o Alex no R2. Eu errei um giga. É verdade, o ping. Eu tenho que combinar, né? Mas, porém, cara, o ping lá é muito alto. Eu posso até tentar fazer, mas o ping lá é zoado demais. A gente combina aí. Eu já dei o growth, né? 1.0, já tô adulto. Aí só falta crescer o restante, ganhar peso. Mas eu vou fazer sim. Bom, só que lá também, né, tem aquele negócio, né? Eu não vou poder usar visão noturna, porque durante a noite vocês vão ter que ser meus olhos, porque o OBS ele não pega o painel de NVIDIA com o negócio lá pra ver a noite, né? A não ser que eu fazer compartilhamento de tela, mas aí arrebenta com meus FPS. A gente combina assim. Olha que esse servidor ping dele é alto pra caramba. Você mesmo tava vendo eu mordendo errado o bicho? Pra mim eu tava mordendo certo, o bicho tava mordendo de lado. E pior que era verdade, aquele alo lá que eu matei lá depois, aquele último, né? Eu quase 10 mordidos pra matar ele. Deixa eu chegar aqui perto aqui, pessoal, pra me ver se tem alguma coisa, né? Beleza, seremos teus olhos. Mas aí eu fico até com medo do vídeo de vocês serem meus olhos. A última vez eu fiquei na mão lá sozinho lá. Brincadeira. Ai, caramba. O único que falta morrer agora é só você. Já morreu eu e o Alex. O Alex morreu sozinho, eu morri pra mim mesmo. E só falta você. Eu fui fazer um ataque suicida. Homem-bomba. Deixa eu ver aqui se eu tô com a. Mudando de assunto, pessoal. Eu tô achando um milagre. Ai, trouxeram o Teresino pra cá. Puta que pariu. Ah, desse ano que você. Nossa, se ele realmente vir pra cá, fodeu. Nem de regras adultas eu tenho coragem. Ah, não, velho. Vem pra cá, não, Terezinha. Nossa, esse Terezinha vir pra cá, galera. Vai atrapalhar tudo. Puta merda, viu? Ah, nem. Vocês ouviram? Ah, mas se esse bicho vir pra cá, vai cair tudo. Não, ele é muito rápido, ele vai me acertar. Eu tenho que meter o pé. Foi um giga bomba. Aquilo ali é experiência, Pink. Foi experiência aquilo ali. Agora tem que ficar esperto. O cara tava me acertando. Eu achava que tava acertando aqui o Rex, e o Rex tava me acertando e eu não tava acertando o Rex. Mais ou menos isso. Três mordidas só o bicho caiu com mais uma no final. Morreu feio pra caramba, credo. Depois você cresce nesse servidor aqui, Pink. Aí vai fazer live também, porque aqui o ping é mais baixo. Pink, é quase a mesma palavra, é muito parecido. Lá no outro é muito alto o ping. Eu tenho medo de oscilar live, ou então pra mim o ping fica muito alto.
A gente já joga lá com um ping de 800. Pronto, agora nós vamos ficar aqui até escurecer. Aí eu vou enfiar no meio daquele mato ali e esperar amanhecer. Thanos Teresina, é mais ou menos isso, Pio. O Teresina é um Thanos aqui no jogo. E ele tem aquela joia do infinito, né? Naquelas garras dele lá. Duas em cada dedo, né? É cinco, né? É cinco da joia infinita? Eu acho que é cinco. Não é cinco, é seis. Vitor Alexandre, salve, lembra de mim lá das antigas? Opa, claro que lembra, Vitor. Sumiu, rapaz. Um salve especial pra você e seja bem-vindo à live. Sumiu aí. O quê? Eu estava, perdi meu giga. Ah, mentira, ô. Sério, cara? Ah, nem. Ela vai ser de Rex, então. Que bosta, hein? É, jogando aquele servidor lá bosta lá sozinho também é complicado. Lá os caras ficam de putaria. O que de nós tava jogando, os caras falando a localização onde a gente tava. Aí vem aquela gangue de bicho atrás da gente lá, no mínimo uns 10. Dois Rex adultos e uma tranqueira de outro bicho lá, alo, com cerato, com sucho, com não sei o quê. Tudo pra matar. Vem pra matar. Sério, comecei a crescer e perdi. Bosta, hein? Ah, nem. Nossa, agora você pega ré, porque pelo amor de Deus, o Giga. Eu vou ficar ali duas, três noites ali. Vai ficar ali um tempão ali crescendo ali. O Giga demora. A falar nisso, pessoal. O Giga tá demorando muito mais que o Rex pra crescer agora. Ah, vocês ouviram o Teresino? O Teresino tá lá pra baixo. É, por quê? Porque teve uma atualização agora que foi de 40 mega, pessoal. O que que acontece? Esses 40 mega instalou meia hora, uma hora de arquivo. Agora já tem um tempo já de arquivo. Por uma hora instalando arquivo. Eu não sei o que é isso, mas só sei que o Giga tá demorando a crescer. As outras coisas que mudou. Eu acho que foi o Rex sub, né? Que tá um pouco mais lerdo do que ele era antes, né? Ele ficou um pouquinho mais lerdo, como vocês estão vendo aí. E as outras coisas eu não sei. Eu não sei o que mudou, não. Dessa coisa do V3, né? Sei lá, um negócio assim. Deixa eu ver aqui. O Vitor, fiquei um bom tempo sem jogar de aio. Ah, entendi, Vitor. Deu uma sumida, rapaz. Dá nada não, eu entro de manhã e vou crescendo. Demorou, filho, tranquilo. Ah, vai que eu cresci meu Rex lá, ó, sem mudar de lugar. Foi lá naquele lugar lá que é onde tem aquelas. Como é que o nome daqui? É Geyser. Até que a gente foi uma vez lá, eu sei o Alex lá, onde tem aquele tanto de Geyser, né? Aqueles poços, aquele Geyser. Lá respawnou o bicho a minha mãe inteirinha. Consegui crescer com o Rex lá, sem mudar de lugar. E os gringos é foda. Eu gosto de Giga, mas o Guga. Guga demora mais mesmo pra crescer. Juve e o sub dele é um lixo mesmo. Guga é o nome do seu Giga? Ah, Giga, ah tá, é asterisco ali. Lá 891, hein? Vamos lá. É isso, eu acho o barulho de parasol. Eu acho o barulho de parasol feio. Não me agrada o barulho de parasol não, galera. O que vocês acham? Olha isso, que bosta. Parece um trombete, como é que fala? Aquele instrumento lá, trombeta, trompete, sei lá. Barulho feio da porra, velho. Espia minha história e da Rosa. Felicito conheci os pais dela, mas ele não gostava. Como é que é?
conhecia os pais dela, mas ele não gostava dela porque ela tinha olhos rosas. Aí ele colocava. Como é que é? Oh, deixa eu ver. Entende não, teu game? Pior que. Sim, sei, mas às vezes tá muito Apex, às vezes não. É meio sorte. Pior que lá pra. Pera aí, galera. Não sei se eu vi passando a pesada aqui. É pior que lá apareceu só um Rex adulto, só pingão onde eu tava lá, mas ele não me viu, não. Ele passou do meu lado, mas não me viu. Eu tava escondido no lugar bem fechado mesmo. Eu dei sorte de achar aquele lugar lá. Aí eu só ia só pra comer a água e voltava. Beber água, era no geyser lá. E eu consegui. Um Rex adulto e um Dilo só que ficava lá perto de mim, não. E fora que eu tava no lugar um pouco acima disso, que tinha lá. Dois espinos, 2 GB adulto, tudo andando junto. Ou seja, 2 GB e 2 espinos andando junto. Mais uma porrada de filhote. Filhote de giga, filhote de rex. É um bando enorme de carnívoro andando. Eu fiquei só olhando, né? Quietinho na minha. Ah, Peu. E colocaram ela em um orfanato. Aí eu vi aquela filha. Eles, aí adotei ela só, tinha 11 anos, hoje ela tem 14. Eu tenho 3 anos hoje. Ué? Tá de mensagem essa aqui, gente? Eu acho que eu entendi, Bel. Deixa eu ver, pessoal, quanto que tá de. Ah, 280. Daqui a pouco eu chego a 300. Eu acho que quando eu chegar aqui a 900, a mordida vira 300. Aí já começa a ser alguma coisa. Aí já bato de frente com Alo. Bato de frente com Cerato, com Carno. Não, Cerato não, mas Carno, Alo e o. Eu não sei qual o outro que tem no meio do caminho aí. Dá pra matar. É, agora vamos ficar esperando, né? Menos 500. Então seus pais adotaram a Rosa e ela mora com você ou pelo game? É isso? É o que eu entendi aqui. Porque o problema nem é digitar, é o corretor. O corretor ele atrapalha a gente, né? Às vezes a gente vai escrever um trem assim, o corretor arrebenta com. Em vez de ele corrigir, ele acaba errando, né? O corretor, ou seja, ele faz ao contrário do que ele foi programado para fazer, né? Mas pelo que eu entendi isso, vocês adotaram, não sei se vocês moram juntos, eu acho que foi isso aí. Pink, ô louco, bando de gringos, filhos da mãe, vindo quebrando regra. Ah, mas direto, é normal. Dois espinhos, 2 GB adulto e uma carreira de filhote atrás. Eu lembro que tinha até um halo no meio também. É doido, não tem como vencer um bando desse, não é? Dois espinhos, 2 GB. Adulto. Teve uma hora que eles deitaram um adulto lá, não sei se é um outro que deu mole lá, eu sei que eles deitaram lá, eu só vi o espino ameaçando, os diga ameaçaram também e um caiu lá. Não sei se era o mesmo, não sei se era outro, mas caiu. Vitor, vou entrar no DI agora, beleza? Demorou. E aí, Lagoas, beleza? Seja bem-vindo à live, maninho. Deixa eu ver aqui, pessoal, acho que eu tô agora com 300. Ainda não, ixi. Ainda não. Realmente vai ser uns 900.
Rapaziada, tá chegando agora e agora nós vamos ficar um pouco de castigo aqui, porque são 10h30 da noite, né? Aqui no relógio do jogo. E lá para 5 horas da manhã que amanhece, né? Então, eu tenho uma carcaça de pack ali que eu matei agora ali, né? Não sei se ela tá lá ainda, porque as carcaças tá desaparecendo. Mas o jeito é esperar, pessoal. Vamos ficar aqui, né? Bater papo aqui, por enquanto. Olha o parasol com barulho feio, credo. Até barulho que esse taco é mais bonito que o do parasol. Nós vamos dar um crédito, né, pessoal? O Tom de resolução do dinossauro top pra caramba, né? Pra quem ouviu o som do poeta que eu fiz lá no grupo do WhatsApp lá. Serjão, o Rex Game, que reconheceu, né? Serjão é o cara. Isso não que você é sub, sim. Eu tô escondido aqui, mas eu sou sub. Deixa eu voltar pra você aqui. Eu já tô aqui, ó. Né, tá amarelo aqui, né? Eu já tô na penúltima fase, né? Eu tô com 2 toneladas, 12.200 de peso. Quase 2,5. E quase chegando a uma. Vai dar Groot. Como eu já tô quase virando adulto, eu não vou vacilar, não vou sair andando não. Porque de noite também a gente não vê nada, a visão noturna é muito ruim, aí, né, galera? A gente tem que ficar parado aqui, né? É o jeito. Meu, o Donde tá pior que prefeito enrolado. Dizer que lança dinossauro tal, e nunca lança. É padrão, né, cara? Porque. Antes de vir o parasauro. Era no região 2 ainda, né? E o que que pega lá? Demorou pra caralho, desde aquela época, assim, antes do Parasauro vir. Que a gente sabia que ele ia vir, né? Mas daquela época até a época que lançou ele, demorou muito. Muito, mas muito mesmo. Então é padrão, né? Infelizmente é padrão, né? Do Dont enrolar, né? Há muito tempo atrás também eu vi pessoal comentando sobre DLC. O Alex até chegou a comentar lá, né, naquele dia, mas há muito tempo eu já tava imaginando esse negócio de DLC aí. Esse negócio virar DLC, mas eu acredito que, sei lá, pode ser que sim, pode ser que não. Eu não sei o que o Dante está esperando para lançar essas coisas que ele tá prometendo aí, porque. Pra ele lançar lá o. Como é que é o nome daquele bicho lá? Que aparece no Crocodilo, é Denoxuxo, né? Se não for, vocês me corrijam aí. Nossa, para ele funcionar no jogo vai ter que mudar muita coisa, cara, porque não tem bicho que vai entrar dentro d'água, né? Sabe que tem um Dinosuchus lá dentro, né? Ele vai ter que morder alguma coisa lá de fora que não seja. Eu não sei como é que vai funcionar isso, não, galera. Eu ainda não consigo imaginar. Porque o crocodilo ele espera, né, um ano inteiro, né? Até que o crocodilo ele vive muito tempo sem comer, né? Mas aí quando o bicho chega lá na. O gnu chega lá na. Gnu, zebra e etc. Chega lá. É um massacre, né? Porque nem as. O massacre acontece com os próprios gnu, né, pessoal? Que pra quem assiste o documentário. Os gnu apavoram e tem lugar barranco lá que eles não conseguem subir. Um cai em cima do outro. Aí começa um se matar. Aí começa a se matar. Um cai em cima do outro. Quebra a perna. Uns são pisoteados, aí praticamente é um massacre ali, né? E eu fico tentando associar isso com um dinossauro. Eu não sei como é que vai funcionar esse Dinosuchus, não. A não ser que ele cria peixe, né? Porque já existe o mod de peixe, né? Pra quem já viu os vídeos do Esparta aí, vídeo antigo, né, pessoal? Sabe que existe o mod de peixe, né? Que porventura são apenas enfeites, né? Igual planta. Uma planta. Igual aquele enfeite lá do plesiossauro, né? É plesiossauro mesmo, pessoal? Que vocês não estão me enganado, aquele pescoçudo lá, que parece uma tartaruga. Tem o corpo da tartaruga, porém ele é pescoçudo. É plesiossauro, pleinossauro, sei lá. Tinha ele também, no mapa chamado. Como é que é o nome do mapa? É Terra alguma coisa. Puta merda. Tem até no meu canal, eu esqueci o nome, é Terra alguma coisa. E lá, o Rochalplay mesmo gravou lá, né?
Pra mostrar pra vocês, né? Eu também eu cheguei a fazer um vídeo lá também. Era só enfeite. Pro diagnóstico funcionar, vai ter que mudar coisa pra caramba aqui. Vai ter que botar outro bicho lá pra entrar dentro d'água lá com ele. Vai ter que botar peixe, vai ter que forçar qualquer bicho a beber água, né? Ou seja, a sede dos bichos vai acabar com muita rapidez. Ou seja, os caras vão ter que ir lá água de qualquer jeito. Alguma coisa vai ter que fazer aí pra isso funcionar. Sim, essa história minha da Rosa, os pais dela não gostavam dela porque tinha olhos rosa. Olhos rosa? Aí olhos rosa colocaram leve. Colocaram um leve formato. Aí eu vi que era filha deles, aí deles, e adotei ela. E eu olhos rosa, que eu estranho, cara. A Pink dizendo que tinha que ter peixe pelo menos, né? Se não for, ninguém no lago morre de fome. Ele vai ter que forçar isso, cara. Ô Pink, vai ter que forçar. Esse jogo aqui. E nem vai ser esses mapas não, né? Ele pode estar fazendo mapa. Porque tinha o mapa do deserto sendo feito, né? Por ele, né? Que ia ser igual o Grand Canyon, né? No final do ano passado saiu um vídeo lá no. Uma live pro Don't Face fazendo esse mapa aí. É, vai ter que mudar, cara. Vai ter que forçar os bichos a beber água, vai ter que botar peixe, vai ter que fazer alguma coisa. O pterossauro é a mesma coisa. O que o pterossauro vai caçar? Vai caçar nada, né? A não ser vai ter caça-bote. Ou peixe, né? Eu não me recordo do que o pterossauro caçar. Eu não lembro agora. Mas vai ter que mudar. Eu acho, pessoal, que esse pack de atualizações vai ser numa outra. Outra. Como é que eu posso dizer? Outra era do jogo. O jogo vai estar mudado. Tem o Brachiosauro pronto, né? O Brachiosauro e o Puertasauro não conseguem sobreviver nesses mapas aqui. Porque como é que um bicho daquele tamanho vai comer essa plantinha, né? Vocês já conhecem já essas plantinhas pequenininhas aí, né? Essas plantinhas feias, pequenininha, que o Donde colocou aí. Por isso que o Camarasauro, pessoal, foi reduzido o tamanho. Isso é um sentido disso. Eu game, eu moro em uma mansão, caralho. Só tem dois quartos aqui. Aqui um é meu e o outro é dela. Mas tu é rico então, irmão? São? Aí sim, rapaz. Aí, pessoal, 300. Agora eu posso brigar com o Alo, posso brigar com o Carnotauro. Só Cerato, Cerato gruda, né? Cerato é difícil. Cerato eu tenho que evitar trombar com o Cerato. A não ser que o Cerato seja ruim, né? Agora, se o Cerato alcançar, vou ter que virar e brigar com ele, né? Não vai ter jeito. Pessoal, deixa eu dar uma bocada na minha carcaça ali. Ver se ela tá ali ainda. A fome já tá caindo já. É só voltar pra estar dentro das duas árvores que eu chego lá. Tô ouvindo mosquito. Ih, será que ela já virou? Que beleza. Eu perdi minha carcaça. Eu acho. Deixa eu ir mais pra cá. É, eu perdi, galerinha. Vou ter que caçar de novo amanhã. Engraçado que nenhum carnívoro veio pra cá, velho. Eu tô meio encabulado com isso aí. Tá muito fácil isso. Opa,
O coisa já tá no mesmo lugar que ele tava. Daqui, ó, pelo barulho que onde que ele fez, que ele tá no mesmo lugar que ele tava. Que boca aberta lá do. Do parasol. Até ter grandes mudanças vai demorar mesmo. Vai. Pode crer que vai. Isso aí, eu e você já vai estar andando de cadeira de roda. Já vai estar falando devagar. Enxergando, não vai estar enxergando bem. Né, Pink? Mais ou menos nessa época aí que a gente vai ver o. Vai estar liberado aí o Pterossauro, o Brachiosauro. Eu não sei quem mais que vai vir aí. Mais ou menos nessa época aí. Deixa eu ver que hora que já é aqui, pessoal. 3 horas da manhã. Daqui a pouco amanhece. Ô, Glória. Parasauro só caguetando, né? Acho que agora eu consigo matar esse parasauro, né? Com 300 de mordida. Vai ser nem na nossa geração o Pink que vai estar essa atualização aí, vai vir aí. A gente vai estar jogando com esse Rex aqui, eles vão falar que esse Rex nós estamos jogando aqui é um Rex antigo. Lembra daquela época que o Rex girava mal pra caramba? Lembro. Vai estar comentando isso. Lembra do Giga Barbudo? Agora, lembra do Spino padrão Jurassic Park? Agora ele é padrão Ark. Ai, esses vídeos já tá tudo mudado, não tem? Até naquela época nosso véia lá, vai tá tudo mudado nesse ideal, mira. Lembra daquele mapa VT, aquele mapa bosta, grande, feio? Ai, ai. Arrisca não mata o menor. Eu vou fazer isso, o parasauro, se você me dá porrada ali, eu. Ele vai me causar bastante dano, porque ele já começou a correr atrás de mim igual o louco ali aquela hora. Parasauro carnívoro. Gringo é desse jeito, né? Eu tô imaginando um pista, uma pista no rio cheio de jacaré. Eu tô imaginando um puerto no rio cheio de jacaré. Ah, o puerto e o camaração vai ser o Zoom que vai entrar lá dentro, né? Mas ninguém. Mas ninguém. Ninguém vai cometer suicídio, não. Falar no Puerto dá saudade do Puerto, né, galera? Ele ficar ouvindo ele cantando, ele ficava ele e o Camarasol cantando, né? Trocando ideia. Um dos sons mais bonitos do jogo são dos dois. É muito bonito, pessoal. Não, faz falta demais. Tô imaginando o Pearl Game, tô imaginando um Puerta no rio cheio de jacaré e saco suco. Como é que é saco suco? É interessante, né, pessoal, né? Essa questão de movimentação no servidor, né? Porque o Sauropod nem é nem dado mesmo, tá nem aí. Não tem medo de nada, o Sauropod não tem medo de ninguém. Então seria bacana essa cena, né? Ver esse, né, o bicho cheio de lago, cheio deles e os coisas lá perto, lá bebendo água, passando e indo embora. Nossa, seria uma cena bonita. Né, ele correu muito, nego folgado. Carnívoro, é carnívoro, o bicho. Mais carnívoro que o Rex. O Diablo também, né?
Nanico folgado pra caramba. E teve o Triossauro, quase morreu, né? Deixa ele. A próxima vez que ele vir aqui, eu vou matar ele. Não vou vacilar, não, vou pegar ele. O bicho vai ficar bravo quando eu pegar ele. Ele vai tentar cavar o buraco dele pra ele se esconder lá dentro, mas eu vou chegar dar uma bocada nele antes dele terminar o buraco. Deixa eu ver aqui, eu tô com 300 e. 10, 3, vai 320. Ah, agora é só a Apex que me mata. Dá pra tretar até com o Cerato agora. O Cerato tem que brigar com ele no meio do mapa, né? Porque se eu for brigar em campo aberto, eu tomo pra dentro. Fazer ele vir. Vem, vem cá pro mato aqui, vem. A nossa troca. Nós dá mordida igual, cada um toma uma mordida. Se você grudar atrás de mim, não tem salvação não. Nem se eu usar o bug da câmera, eu não consigo sair dele. Vai, amanhece logo, velho. Por favor, olha lá, 4h50, galera, vai amanhecer. Ô, glória, já amanheceu, né? Eu vou aproveitar e vou lá beber água. Barulho feio, credo. O barulho do barulho negro é mais bonito que desse do... Pessoal, vou aproveitar que tá amanhecendo e vou lá beber água lá. E eu acho que eu não vou precisar de comer. Não, eu vou precisar de comer muito ainda. Já comi. É, tem mais uma hora ainda de crescimento ainda pra mim aqui ainda. Uma hora e cacetada, uma hora e meia ainda. Bosta. Viu? Pessoal, vou ficar ligado aqui agora aqui, porque daqui a pouco eu olho o comentário aí, beleza? Tem que ficar esperto aqui agora. Eu quase sou adulto nessa bagaça aqui. Aqui tem planta pra herbívoro pra caramba também, olha isso. Ficou telado que tem planta de herbívoro. E 20. Quanto que é o tempo aqui? Ah, 44. Ah, com mais um dia aqui eu fico próximo. Mais um dia, uma noite eu viro adulto. Esse dia aqui, mais uma noite. Na hora que amanhecer de novo, eu já vou estar adulto, galera. Eu acho. Uma hora, né, no total. O servidor continua cheio ainda. Deixa eu ficar esperto aqui, ver se não vem nenhum bicho. Eu preciso de matar mais um daqueles caras lá com um bot pra gente ficar de boa. Não tem nada aqui nesse tipo. Só se vocês repararam que aqui, ó, bem nesse lugar onde eu tô aqui, não tem um mato, só tá só o chão, só borrado. Houve um bug nesse mapa aqui também. Esse mapa tá todo zoado, galera, questão assim de gramado, ó, tá tudo feio esse trem aqui, ó, preto. Só tá o chão pintado, né, de verde. Isso aqui me lembra o V3 antigo. O V3 antigo é desse jeito, horroroso. Vambora.
tem uma chance com essa carroça desse rec aqui, acho que não tem bot não. Tô achando que esse bicho aqui não tem bot. Toda hora eu fico no bot, não, que eu vou correr, esse bicho não pega bot. Não tô entendendo isso não. Meu tio é rico. Só de tanta herança, o que tem, você nem sabe, Eduardo. Irmão é bom, né, cara? Quem quer ser rico, né? Quem? Eu queria, mas eu não sou, né? Um dia todos nós chegamos lá. Pelo menos uma estabilidade, né? Estabilidade eu acho que é mais importante. Aí, pessoal, não é questão de ser rico, né? Eu queria, por exemplo, ter assim, ó. Ah, eu quero viajar pra tal lugar. Pronto, eu tenho grana pra ir. Ah, eu quebrei aqui meu HD, minha placa de vídeo queimou, meu HD deu pau. Eu tenho dinheiro lá pra comprar outro na hora. Pronto, e substituir. Meu negócio é isso. Não é ser rico, não. Meu negócio é isso. Não é que eu precisar, eu sei. Porque o meu computador é. O meu negócio é computador. Meu negócio eu não sou muito assim de sair. Eu não sou muito. Eu sou mais caseiro, meu negócio é computador. Sai eu saio, mas sai um pouco. Mas o meu computador, se o meu computador estragar, se eu não tiver, aí eu fico extra bravo. Olha o diabo lá, ó. Só é um grande de lá de cima lá me olhando. Ixi, minha conta tá muito baixa, cara. Puta que pariu, olha isso. Cadê os bots? Preciso de bots. E era pra ter bot aqui, né? Que stand herbívoro aqui. Cara, tão topo de mim. Até trike adulto tem no meio, galera. Esse é um trike. Deixa eu ver se tem algum bicho aqui em cima aqui. Ouvi barulho daqui. Trava não, jogo bosta. Caralho, é até chante.
entendi. De onde esse chante saiu? Você tá me ameaçando? Que eu não tô vendo ele, não. Mas daqui eu vejo tudo também. Pessoal, tá com um cara que eu não tô sozinho aqui, não. Tem mais bicho aqui. Ele tá travando pra caralho. Nossa, minha fome tá muito baixa, cara. Puta que pariu. Merda. Ah, tem um lago ali. Olha o diabo. Diabo todo amarelo, né? Ninguém vê ele, né? Isso, vem pra cá que deixa os outros protegidos. Isso que eu quero. Vai, Rex, porra. Vai lá que deixa os outros desprotegidos. Isso eu queria. Olha que lugar mais bosta pra ficar, velho. Os caras arrumam os lugares, mas pra você ver, galera. Para só quebrou a perna? Ah, você quebrou, vou lá matar ele. E pior que tem um diabo com ele. O bot tá lá em cima. Eu não vou conseguir entrar lá em cima sem tomar porrada desses caras aí. Ah, o bot tá aqui, ó. Taco aqui, até que encheu bastante a fome. Pessoal, com 300 de mordida, eu acho que eu consigo matar um daqueles Mai ali, cara. Eu vou lá naquele. Só pra vocês que ele. Só pra vocês que ele venha. Ai, caralho. Olha o chante. Nossa, ele meteu o pé daqui. Olha o chante. O chante ficou bravo. O chante ficou puto. Agora não tem jeito de entrar ali, mano. Fudeu, mano. Tá só pro lugar. Ah, pá, que boa. Quebrou a perna. Quebrou? Tinha quebrado. Merda.
merda desse chante, viu, velho? Cara, eu acho que esse cara não tava nem logado e tava, né? Só apareceu do nada, né? Não tinha nem chante ali. Não tinha dado um grito até agora. Bosta, velho. Nossa, olha quanto bicho que tem ali, cara. Vem cá, Pac. Vem cá. Vem cá, bobão, vem. Diablo é muito forte de me enfrentar. Ai, depois de tá tudo. Caralho. Será que eu dei muito dano naquele chante? Ó, naquele Maia? Será, galera? Ele tomou duas mordidas minhas, né? Eu não sei se o Max ficou pra ele lá. Vou ter que recuperar a estamina. Não posso fazer nada sem estamina. Deixa eu recuperar aqui. Ah, bosta. 936. Eu preciso de comer. Eu acho que eu ainda vou continuar atacando esses caras aqui, velho. Com o impacto daquele ali, uma hora ele vai dar uma vacilada. Uma hora o impacto daquele ali dá uma vacilada e eu mato ele. Deixa eu só recuperar minha estamina. Os caras vão achar que eu fugi, aí eu vou chegar na maciota de novo. Se eu pegar um pack daquele Londrio vacilando, vai estamina, enche rápido. Deixa eu ver que hora que é aqui. 11 da manhã, vai estar cedo ainda. Vai estamina, vai, enche logo, porra. O cara tá correndo atrás mesmo, velho. Tá querendo pegar. Os caras tão bravos, pá. Rexado, dá uma mordida, quebrar a perna daquele chante. Opa! Minha comida. Ah, eu não vou esperar. Levanta, levanta. Tem um bicho aqui. Eu vi um Ava, tá. Ai! Ixi, Maria. Dois Rex adulto, ó. Ai, tem um sub ali. Puta que pariu. Eu sabia, velho. Os caras começaram a falar bosta lá. Deram localização de onde eu tava, com certeza, galera. O cara ia me achar aqui. É, pessoal, eu vou deslogar aqui, aproveitar que meu rex tá quase adulto, pra eu não perder meu rex de graça. Vou deslogar. 940, tô quase zerado de fome, mas eu acho que eu consigo arrumar alguma coisa. Dois rex adultos e um sub, né? E o sub veio pra cima de mim. Com certeza deram localização. Vou ter que deslogar pra me salvar meu Rex, pessoal. Mesmo que tá com a fome zerada, mas esse local aqui dá muito respawn de bot. Então acho que na próxima vez que eu logar aqui eu consigo crescer o resto. 15 segundos. Tava demorando alguma coisa aparecer aqui, tava demorando. Eu sabia. Agora eles vão ter que enfrentar dois Rex adultos. Ou os Rex são, vão caçar eles, ou os Rex são amigos deles, né? Isso que eu tô querendo saber. Eu ir lá trocar dentro aqui em Rex sub, nem fudendo.
Então, pessoal, espero que seja curtido a live aí, beleza? Obrigado pela presença de vocês aí. E eu vou ver se eu, na próxima live eu já venho adulto. Beleza? E é isso aí, então. Muito obrigado pela presença de vocês aí. E fui!